Pessoal, nesse vídeo especial agora, aqui na Central da Polícia, eu trago informação exclusiva sobre a situação, porque foi o seguinte, o pessoal perguntou pra gente, Mítio, sobre a prisão de um homem que teria sido conduzido aqui para a Central de Polícia, ele é acusado de ter cometido violência sexual contra uma idosa, que inclusive tem mal de Alzheimer. Então a gente vai trazer o detalhe da notícia. Veja só, primeiro detalhe. Não houve cumprimento de mandado de prisão. E também não houve mandado de prisão. Ué, como foi isso? Mas ele não foi trazido para a central? Vamos explicar para você. Lembrando que é por isso que a nossa marca é o detalhe da notícia. O que é que aconteceu? O pessoal do Limpol, que trabalha justamente com investigações, cumprindo mandado de prisão e também, claro, realizando diligências importantíssimas, né? É, claro que sempre solicitando, né? Obviamente que após solicitações da justiça, enfim, o que aconteceu? O pessoal estava em Pão de Açúcar e recebeu informação que um senhor que teria se envolvido numa situação como essa, havia contra ele um mandado de internação. Isso mesmo, internação, não mandado de prisão, mandado de internação. Daí o que acontece? O pessoal do Dimpol veio aqui a Arapiraca. Por quê? Porque esse senhor acusado nessa situação, ele estava hospitalizado no hospital de emergência do Agreste, porque ele sofreu queimaduras, né? Aconteceu um acidente com ele e ele sofreu queimaduras e estava internado aqui no hospital de emergência do Agreste. Outro detalhe importante, por que não mandar de prisão e sim mandar de internação, Mitchell? Simples, eu explico para você. É porque esse senhor ele tem problema psiquiátrico. Obviamente que no dia em que ele foi acusado de ter cometido essa violência sexual contra uma idosa, a época do caso, né? Ele foi preso à época, mas aí depois dessa constatação de problema psiquiátrico e tudo, ele foi colocado em liberdade e, claro, a partir daí, tendo que ter um acompanhamento, né, do pessoal da segurança pública, justamente que trabalha justamente com pessoas que são pacientes psiquiátricos. Enfim, ele estava em liberdade. Só que aí ele sofreu o acidente, agora há pouco, né? Se queimou todo, estava no hospital de emergência do Agreste, e houve uma determinação para que houvesse, em favor dele, um mandado de internação. Daí, por isso que o pessoal do Limpol veio até o Arapiraca, no hospital de emergência do Agreste, depois dele receber alta. Aí foi trazido aqui para a Central da Polícia, e aí vamos só outro detalhe importante. Nesses casos, a pessoa tem que ser levada para o manicômio judiciário. Se não há vaga, aí a determinação é o quê? Que a pessoa seja levada para a sua residência ou um outro domicílio sob a responsabilidade de uma pessoa que possa se responsabilizar por ele. Então é isso que aconteceu. Este procedimento foi feito aqui e é por isso que a nossa marca é o detalhe da notícia, tá bom? Então o que houve foi um mandado de internação. E o homem, ele claro, não está mais aqui porque essa internação tem que ser justamente de imediato. Lembrando que nesse caso, devido a esse fato aí todo, futuramente aguarda-se aí os demais trâmites por parte da justiça dentro desse processo aí, tá? Pelo que eu fui informado, na última informação que chegou aqui para mim, é que até o momento que ele estava aqui, não havia uma confirmação de que ele seria levado para o manicômio judiciário, porque tem essa questão de vaga e outros pontos importantes. A informação que eu recebi é que houve um contato do pessoal com uma pessoa parente dele, e este homem, obviamente, que foi, então, levado para o domicílio. Obviamente que a justiça está acompanhando a situação dele de perto. Viram? É por isso que a nossa marca é o detalhe da notícia. Esse vídeo especial em nome de O Roçado Produtos Agropecuários, também em nome de Comercial Casa Nova. Isso, também em nome de Supermercado São Luís, a diferença é a qualidade. E claro, com a gente, parceirão RM Retífica de Motores, tudo em serviço de motorizar diesel na L110 em Arapiraca, RM Retífica de Motores, ali ó, no bairro Nova Esperança. Aquele abraço, minha gente. Muito obrigado por me acompanhar e até o próximo vídeo.